Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, gente, eu vou gravar uma super faxina pra vocês aqui na cozinha, tá bom? Em detalhes. Deixei acumular uma baguncinha pra ficar um vídeo bem satisfatório pra vocês, tá bom? Então, eu já peço desde o início do vídeo, gente, se vocês gostarem do vídeo, deixa o like, tá bom? Que me ajuda muito com o crescimento e engajamento do canal. Compartilhe muito também com os amigos e com a família, tá bom? Me segue lá no meu Instagram também, gente, que é Cesário Miriam. Tô compartilhando, né, alguns momentos do meu dia também por lá, tá bom? Então é isso, vamos lá para mais esse vídeo. Gente, antes de começar a faxina, eu vou dar um 360 aqui na cozinha, tá bom? Para me mostrar para vocês como que tá por aqui. Primeiro aqui a pia, ó, inclusive, gente, eu comprei vassourinha e rodo novo, né, aqui pra cozinha, para me ajudar aqui, né, nessa faxina, eu tava precisando trocar já. Aqui as vasilhas, né, para me lavar, panela e tudo mais. A pia tá bem sujinha, né? Vou passar um cif, vou lavar essa janela também que tá precisando. Aqui o meu fogão tá bem engordurado, preciso tirar esse óleo, né? Colocar ali no litro. Vou gravar tudo pra vocês, gente. Tá bem engordurado o fogão. Vou lavar tudo por aqui, desengordurar tudo, deixar tudo bem limpinho. Aqui, gente, tá... A geladeira tá cheia de coisa ali em cima da geladeira, como vocês podem ver, né? Por conta que o armário, gente, esse armário tá mofando, então tá um caos aqui. Eu tô tentando deixar arrumado, tirei umas coisas lá de dentro, né, coloquei pra cá. E tá assim, né, o sabão em pó pra mim colocar ali no vidrinho, né, pra mim usar na lavanderia. Aí tá assim, né, tem pão ali, tá afastado do sabão em pó, mas tá ali, né. Aí aqui tá assim, gente, como vocês sabem, aqui no momento eu não tenho mesa, né, porque a minha cozinha, gente, ela é bem pequenininha, né. Aqui onde eu moro é bem pequenininho mesmo. Mas, enfim, eu vou começar aqui a fazer esse faxinão, tá bom? E vou gravar tudo pra vocês, mostrar tudo pra vocês, tá bom?